pessoal, Vento Pro que chegou e bem, eu estou aqui com um novo vídeo pra vocês, galera. Estou aqui com um novo vídeo pra vocês de... Eu não mapa. Sei. É um mapa, é patrux... Você é uma piranha, filha da mãe mesmo, quando fala palavrão com aquela senhora mãe que é sua mãe, que não é... Não fala assim de manhinha, mas tudo bem, galera. Então, Você viu o acento com um vídeo pra vocês da série. Lá estamos no terceiro episódio, pra quem não assistiu os outros, passa no canal... E sai assiste. Da frente quando eu tô atirando, cara. Então, galera, olha só. A gente leu as plaquinhas lá embaixo. Tá escrito pra gente acertar o olho do Enderman, desgraçado. Eu não acertei o olho, né? Não gostei de acertar, não. Não acerta. Ai, meu Deus, vai pra outra. Pra TNT, patrão. Tá tudo explodindo. Tá tudo lento. Eu vou subir na parede e morri. Meu Deus, eu tô bem. Calma, eu tô bem. O que aconteceu, meu... Oh my god, estou vislumbrado. O que é pra fazer, gente? Socorro. Tem uma placa não. Tem um negócio dizendo que a porta de emergência foi aberta. Aê, cheguei. Meu Deus, mas eu só acertei um olho. Não era pra acontecer isso. Ah, mas você acertou. Vem. É. E aí, o que é? Bonito esse lugar. Cozinhe seu peixe. Não, cozinhe o que eu quiser. Não, vou cozinhar meu peixe sim, pode ver. Ainda bem que eu coloquei... Eu tô soterrado. É. Que idiota, vem. Galera, o episódio começou com muita adrenalina. Olha só, tá dizendo pra gente checkpoint. Checkpoint? Você vai precisar de Ender Pearl. Vou pegar uma e você pega outra. Tá. E cabeça de abóbora e bloco de iron e fish. Beleza. Ah, é assim que se joga Minecraft de verdade. Com certeza. Checkpoint. Aonde? Já cliquei já no botão. Tem um local por aqui por baixo, ó. Ah, é pra gente acertar a pérola aqui, pelo visto. Ui, é assim mesmo. É, nossa, o Patrux é um jumento, hein? É uma anta, galera. Um monstro. Ai! Eu tô com ódio da física. Ó, desafio 3. Ai, meu Deus. Entendi. Estou confuso. Não sei, eu também não, só tô indo. Só olha tô só, não acho que isso aqui pode fazer o quê? Don't think you can make it up the elevator. Não pense que você vai chegar até o elevador. Eu vou clicar. E aí, você chegou no elevador? Acho que sim, não sei. Tá escrito aqui. Cuidado, extremamente não sei o que é Molten Rock. Peguei uns barcos, pelo visto tem que ir por esses barcos, então vou pelos barcos. Ah, eu acho que... Vai, tô indo. Ah, entendi, era pra subir aqui nesses dispensers, eles eram um elevador, só que sem querer... A gente não conseguiu, então era pra você usar isso, entendeu? Eu tô aqui em outro local. Eu sei, então, era o local que a gente ia ir com o elevador que a gente não conseguiu. Eu consegui um martelo de note. Oi? Tá escrito aqui que eu consegui um martelo de note. Tem martelo no Minecraft? Hã? Tem martelo no Minecraft? Desde quando? Deixa eu te encontrar que a gente vai ver. Ai, meu Deus. Demorei tanto pra te encontrar. Agora quero só você. Ah não, essas músicas gays. Nossa, isso daí, de quem que é essa porra? Aí, essa porra, o cara é delicado. Quando você vê que a pessoa é delicada, ela é delicada, né, galera? E aí, gente, o que eu faço agora? Não sei. Demorei tanto porque a mar é ruim. Eu vou de barquinho. Na lava? Eu vou de barquinho. Na lavra? Assim, ó. Pou! Olha... Quem foi que colocou essas madeiras bem posicionadas aqui? O mapa. Deixa aí. Você que pôs, mano. Deixa. Sempre sou eu que ultrapassei. Hoje foi você. Meu Deus, eu vou dar TP pra aí que eu não sou burra, não. Galera, eu usei Game Mode, é um pouco. Sim. Meu Deus, olha só isso. Só que eu usei porque pra gente ler as placas. Eu falei no início do vídeo. Então, olha, quando a gente passar por aqui... Deixa eu testar o martelo de note. Eu nem testei. Deixa eu testar. Eu tô ficando cansado de fogo já. Você quer PVP comigo? Vamos PVP comigo! Vem! Lixo. Ah, se eu te pego, patroa. Eita, isso aí, tamo gay isso aí. Gay não, né? Vai, lá vou eu. Ui, lá vou eu, patroa, lá vou eu. Eu não paro de pegar fogo, se me deu vem fogo da eterno. TP. Ah, não é pra cá não, tem lava ali. Não é pra lá não, patroa, tem lava ali. É sim, você que fez errado. Meu Deus, eu tô com medo aqui. Demorei tanto pra ti. Vamos cair na lava. Dá TP pra cá.
Eu tô ficando triste, na boa. Tipo, bastante triste, sabe? Chala mais aí. Solo. Sola. Vai, é pra gente pular aqui. Ô, madeira do demônio. Galera. Não, não, essa madeira tá muito bem posicionada agora. Ui, encostei na lava. Ok, ui. Eu tô com martelo de notch, mas eu não sei pra que que serve. Tá. Sai da frente, Mooncase. Só que tem lava ali. É, porque não é pra você cair na lava. Ou talvez seja. Tenta atravessar. Eu vou morrer, morri. Dá TP logo que eu vou morrer. Pronto. Beleza, agora deixa eu descobrir o que é pra fazer. Morrer. Agora vamos voltar. Fica vamos parada. Descobrir. Tá escrito aqui, ó. Não precisa de Ender Pearl. Fora do Peaceful. Não precisa de Ender Pearl. Pra gente passar isso aqui sem Ender Pearl. Só subir. É pra subir? É, mas espera eu voltar aí. Vem. Eu não consegui, vai. Consegui. Ah! Ai, que dor. Tô fora do mapa. Acho que não era pra subir, não. Ih, galera. Ih, galera, não é pra subir, não. Mas tudo bem, né? É. Vamos caçar umas vacas, velho. Vou descer. Deve ter alguma passagem dentro da lava. Eu tô procurando. Vamos tentar quebrar aqui. Não, Patrox. Patrox, não. Não. Para de me bater. Vai pra lava. Quer PVP comigo? Quer PVP comigo? Quer PVP comigo? Te mato só na flecha, menina, ó. Legolas! Eu vou quebrar os mecanismos aqui. Você não é nem louca, vem. Vem. Onde você tá se trapaceando? Galera, eu permito o Patrux da Game Mode 1 e procurar qual é a passagem da lava. Vai, Patrux! Não. Meu Deus, eu voei muito longe. Eu vi. Ai, meu Deus. Vai lá, Patrux. Eu sou Oliveira Rainha, não sou Patrux. Ah, é. Vai, usa o Game Mode e vê qual é a passagem aí. Porque por que, que eu tenho que olhar? O vídeo é seu, cara. Porque eu sou impotente de usar Game Mode em meus vídeos. Você é burra, resumindo. Vai, desce aí. Muito eu bem. Eu consigo ver as coisas. É tudo muito vermelho. Muito bem. E aí? Ah, tá bem vermelho aqui. Atravessei. Aê! Achamos a passagem, galera. Achamos. Achamos. Pode tirar o Game Mode. Ah, não sabia que era pra gente sentar. É, o cara senta no cavalo só pra empinar o rabo. Eu vou clicar no botão, hein. Cliquei. Corre! Ah, de novo essa situação. Ai, meu Deus. Patrux, não tem botão nenhum. Não tem nada, me ajuda. Patrux! Preso na parede. Ah, tô correndo. Ih, eu renasci. Há 10 vai, mil anos aí, atrás. Por... Abriu! Ah, tenta correr, mas eu vou morrer porque eu não consigo atravessar. Não me perco, eu sou ruim. Sai, galera. Aí, consegui, Patrux. Vem, Patrux! Tem sabor. Só vi o Patrux no meio da treta. Olha eu chegando, galera! Eu atravessei, porque eu sou... Eu tô matando todo mundo aqui, ó. Vai logo. Eu tô matando todo mundo. Ah, cheguei. Eu não tenho carro, você tem? Tem no baúzinho. Ui, diamante também. Eu peguei. Não, eu pus de volta no baú sem querer, sou burro. Tchau! Tchau, melhor amigo! O que tá escrito aqui? Clique no botão para viver. Cliquei. E agora? Isso. Ele mandou clicar no botão para viver. Eu tô clicando. Ah, é para viver, é para uma aventura. Eu voltei. Eu tô voltando, voltei. Eu voltei. Eu tô tomando dano, sempre que eu faço isso. Chega. Vou clicar aqui, vai. Entendi. Não tem jeito também, não. O que tava escrito aqui no You Might Need This aqui, que tava no baú? Sei lá. Você pegou e não olhou. Eu peguei uma poção de Fire Resistance. Lá vou eu. Então você...
Era isso? Vem. E aí? Galera, não sei mais o que tá acontecendo. É pra ir pra... Ai! Eu tô preso no trilho. Aí. Eu caí pra fora do mapa. Acho que eu achei. Tá escrito aqui, ó. É melhor você ir por esse... Para ter certeza, não sei o que. Tá aqui, ó. Dá TP. Pera, better you do this prep chambers. Sai da frente. To make sure you can do it. É, isso daqui é uma câmera preparatória. Ferrou. Então, galera. Quanto... Ah, tá, vai. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Por a Queen. Se vocês tiverem gostado, deixe seu like pra gente continuar essa série maravilhosa. Eu pus uma flecha em cima de uma flecha, você viu? Nossa, Patrux. Eu sou pus uma flecha num burro. Então, galera, até o próximo vídeo aqui. E até o próximo que vídeo. Minha. Até mais.